Olá, amigas e amigos. É com grande prazer que venho até vocês contar uma das minhas histórias mais incríveis em relação à minha trajetória profissional. Sou oriundo da área financeira e trabalhei com diversos tipos de produtos e serviços ao longo de 15 anos de uma trajetória profissional de sucesso. A oportunidade de trabalhar numa clínica renomada como a Master Health e com um serviço totalmente diferente como a cirurgia plástica foi um desafio sem precedentes, porém muito prazeroso e motivador. E na clínica aprendi a lidar com uma equipe de assessoras comprometidas com o bem-estar das pessoas e com você, nosso cliente. Existe algo de muito especial no cliente da Master Health. O caráter emotivo e determinado de pessoas que com muita coragem tomaram a decisão de mudar as suas vidas através da cirurgia plástica. Mais do que isso, é motivo de muito orgulho e satisfação ver o sonho das pessoas serem realizados na Master Health. Nosso compromisso é mudar a vida de nossos clientes, proporcionando uma experiência única em relação ao atendimento e resultado esperado. Muitos de vocês devem estar se perguntando: mas a cirurgia na Master Health é muito cara? Eu digo a vocês que operar em uma clínica com mais de 20 anos de história, 20 equipes médicas, nutricionistas, esteticistas, além de uma equipe altamente treinada, qualificada para atender todas as necessidades dos nossos clientes, você estará pagando algo justo, um bom preço, aliado a uma localização privilegiada e infraestrutura completa. Além, é claro, de um leque de opções de pagamento que se encaixam perfeitamente em sua necessidade. Por isso, digo a todos, pare de sonhar e realize. Na Master Health você pode, e eu garanto. Ligue agora, agende seu retorno e nós estaremos aqui, esperando por você. Master Health, cuidando da sua autoestima.